lá dentro, vou mostrar pra vocês tudo direitinho como que funciona. Passando pelo raio-x, então, da Asa 3, você terá acesso, então, à sala Mastercard Black. E lá nós vamos entrar, então, com o nosso cartão Credit Card Mastercard Black. Chegando na sala VIP Mastercard Black, você vai apresentar o seu cartão, no caso, com o seu documento de identidade aqui na recepção, tá? E aí você vai passar pela liberação com o cartão e aí você vai poder entrar então na sala VIP. De imediato você tem aí uma cortesia que é uma revista Black Magazine, tá? Então chegando aí, tem para vocês aí a revista Black Magazine, você pode pegar, entrar pela sala e ficar à vontade aí no lounge da Mastercard Black. Gente, então eu tô aqui lendo minhas revistas aqui, a Black Magazine, né, cortesia da Mastercard Black. E lembrando que os portadores do cartão Mastercard Black têm acesso gratuito, né, tanto você quanto os seus adicionais que tiverem com o cartão Mastercard Black, não paga nada para entrar. Se você trouxer acompanhantes que não tenham o cartão Mastercard Black, você irá pagar R$ 130 por acompanhante, limitado no máximo 3. Se você não tiver o cartão Mastercard Black de jeito nenhum, não adianta vir aqui querer comprar a sua entrada por R$ 130, que você não entra, tá? Precisa o titular ter um cartão e os acompanhantes, sim, até 3, vai pagar R$ 130. E o horário é bem legal também, viu? Das 6 da manhã às 23h30, de domingo a domingo. Então, você tem aí um tempão para poder curtir a sala da Mastercard Black. É, olha que legal. Aqui também tem um espaço para criança, um espaço kids aqui dentro da sala da Mastercard Black. Então, você tem criança aí, tem esse espacinho aqui para ele fazer sua leitura, né? Sentar aqui bem confortável nas cadeiras aqui para criança também. Tem a mesinha aí para eles brincarem, né? Então, bem legal também esse espaço kids aqui da Mastercard Black. Você que traz seu filho também, tem esse espaço aqui, esse lounge para criança também. Nós estamos agora na área de bebidas, então vou mostrar para vocês aqui, ó. Nós temos o cafezinho e lembrando que você mesmo se serve, tá? Como vocês viram nas imagens, então, nós temos aí lanches também, à disposição, saladinhas, né? Aí tem doces, nós temos frios, né? Salaminho, queijos, você pode fazer seu lanchinho também, quente ali na maquininha. Então, tem de tudo, para todos os gostos também. Eu vi aqui que tem coisa light também, quem não gosta de coisa que engorda e tal, tem saladinha de fruta, tem saladinha fria, né? E vou mostrar um pra vocês aqui, que eu tô de olho, que já eu vou degustar também. Olha que belezinha, uma saladinha pra quem gosta de comer light, tem suquinho, tem frutas, né? Saladinha de frutas também. Então, tem gosto aqui na sala da Mastercard Black pra todo mundo. Esta é a hora também gostosa aqui do bar, né? No bar da Mastercard Black, temos champanhe, olha que beleza, geladinha, degustações de amendoins, né? Tem frutas. Tem também petiscos, né? E tem cerveja também no bar, tem refrigerante, tem águas, tá? Tem aí vinhos, tem uma variedade muito grande também de bebida. Olha que legal, para quem gosta de bebida alcoólica. Antes de pegar o voo, né? Degustar esses vinhos, champanhe, né? Um uísque também, aqui dentro da sala Mastercard Black. Gente, a sala é tão confortável que tem até espaço para você carregar o seu aparelho eletrônico, né? Então, tem até USB para carregar o celular, uma tomada para carregar um notebook, um aparelho móvel aí, né? Bem direitinho, aqui bem confortável, você na poltrona aqui e carregando direitinho aí o seu aparelho móvel, né? Então, a sala tem esse conforto também, Wi-Fi grátis na sala inteira. Então, se quiser o computador, usar o seu celular, é gratuito também.
Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu estou aqui na sala VIP 2 Mastercard Black em Guarulhos, no aeroporto de Guarulhos, e eu vou mostrar para vocês tudo como é a sala VIP 2 Mastercard Black. Lembrando que a sala VIP 2 Express, ela abre às 19 horas e fecha às 23h30. Então acompanhe comigo. Gente, aqui é a recepção. Quando você vai entrar, então, por essa porta aqui, você vai apresentar o cartão. No caso, eu estou aqui com o Mastercard Black Credit Card. Então, eu estou com o Credit Card Mastercard Black. Você apresenta aqui na recepção e vai passar. Se você estiver sozinho, numa boa. Se tiver com um acompanhante, até três acompanhantes sem o cartão Mastercard Black, você vai pagar R$ 130 por acompanhante. Se ele tiver o cartão adicional Mastercard Black, não paga nada, tá certo? E você vai desfrutar aqui então da sala VIP 2 Mastercard Black. Então aqui na recepção você pode dar uma lidinha nos recadinhos, certo? Apresentou o cartão, passou e vamos acompanhar e conhecer a sala VIP 2. Aqui pessoal é o painel para vocês acompanharem os voos e não perder o voo, tá? Então aqui vocês têm todos os horários dos nossos voos, tá certo? Neste espaço aqui, você está olhando que é um espaço mais aconchegante para você estar aqui com calma, né? Então tem um tempinho? Quer fazer uma mini reuniãozinha aqui? Pode também. Quer abrir notebook, computador? Tá aqui na sua mão, certinho, tá bom? Olha que quadro lindo, né? Olha que quadro esse lindo que tá aqui na sala VIP 2 na Mastercard Black. Vocês estão vendo? O aconchego aqui é muito legal. Esse é um espaço que eu tô mostrando, tem muitos outros espaços. Esse daqui por enquanto. Esse painel aqui é interativo, tá? Então você vê viagens, tempo de hora, internacional. Se eu clicar em viagens, você vai ver aqui que ele vai mudar. Viva mais de 2 mil experiências ao redor do mundo. E aí vai mostrando conforme você vai interagindo com o painel. Tá certo? A área de vinhos. Agora a área de alimentação. Aqui a coisa é boa. Essa é a hora que eu mais gosto. Você tá com pressa? Uma maçãzinha aqui já embaladinha para você correr. Uma perinha também. Olha que maravilha. Uma bananinha. Então tem aqui a decoração. Pão de queijo. Croissant. Então tem tudo isso aqui para vocês na sala VIP 2 Mastercard Black. Agora aqui é a área que eu mais gosto. Essa área aqui é a área da pizza. Olha que beleza! E olha as pizzas que tem. Olha embaixo os pratinhos que você pode pegar também, se servir. Aqui é express mesmo, você serve, tá? Então aqui, ó, você vai pegar, abrir, você mesmo se serve. Muitas pessoas me perguntam, Leandro, tem que pagar? Não, é grátis. Gente, você passou pela área VIP, você passou na recepção, mostrou o cartão, entrou, tudo que tá aqui dentro é seu. Você já pagou pela anuidade do seu cartão. Então, tudo que tá aqui dentro é grátis. A comida é grátis, a bebida é grátis, você não paga nada. É uma cortesia da Mastercard Black, tá certo? Gente, o horário de abertura da sala VIP 2 Mastercard Black é das 19h às 23h30, todos os dias. Então, este é o novo horário da sala VIP 2 Mastercard Black. Aqui nesse balcão também, você tá vendo aí, tem tomadas, tem aí para você colocar a entrada USB do celular, do seu notebook, tá? E poder ler uma revistinha aqui, a Black Magazine, que também tem na sala VIP 2 da Mastercard Black. Agora aqui nós temos aqui esses equipamentos, né, que você pode usar para esquentar os panines. Olha que maravilha! Aí você tá vendo aqui, olha que beleza, né? E olha os panines, que maravilha também. Olha que delícia, né? Aí você tem panine de todos os sabores, não é isso? Ai, que maravilha! E aqui, para quem gosta de coisa light, temos aqui então uma saladinha light, que você pode degustar aqui também. Tem para todos os gostos, não é verdade? Aqui tem agora a parte que, ó, vai ficar boa mesmo. Olha que maravilha, os bolos e doces dentro da sala VIP 2 Mastercard Black. Na parte de bebidas nós temos então refrigerantes, né? Refrigerantes, águas, sucos, e nós vamos agora para a parte que vocês sabem que eu gosto muito, né? Qualquer, vamos ver se vocês sabem aí, o cafezinho, né? A minha bebida predileta, de Ribeirão Preto ainda por sinal, né? Aqui o café Suplicy, olha que legal, dentro da sala 2. E nós vamos para a parte do bar. No bar nós vamos encontrar aí gin. Quem gosta de gin, uma delícia, gin tônica. Olha que beleza. E olha as garrafas, que quem conhece de gin sabe que é coisa boa. E aí nós temos os bartenders, que estão aí à disposição para fazer a bebida para vocês. E olha o luxo do bar, hein? Quem vem aqui acaba se encantando mais é com o bar mesmo, pelo design da decoração que é feita dentro da sala VIP 2 Mastercard Black. E aqui ainda continua. Vocês estão vendo aqui que nós temos, para degustar com as bebidas, amendoins,
Aí você vê todos os sabores de amendoins e também nós temos aqui nuts, né? Que serve como um aperitivo gostoso com a bebida, tá certo? E aí nós temos águas aromatizadas também. Olha que legal. Só lembrando que aqui na sala Mastercard Black, tanto na 1 quanto na sala VIP 2, vocês entram com qualquer cartão da Mastercard Black. Independente de quem é o emissor do cartão, a sala VIP Mastercard Black atende todos os cartões emitidos pela Mastercard Black. Ou seja, se você tem o cartão Mastercard Black titular, dependentes entram de graça. E até 3 convidados, cada um vai pagar R$130, tá certo? Dá uma olhadinha nessa mesinha para vocês verem se reconhece alguma coisa. É o símbolo da Mastercard, não é bonito? Olha que interessante. Show de bola. Até nisso foi pensado. Sala VIP 2, Mastercard Black aqui em Guarulhos. Se você tem o cartão Mastercard Black, você vai desfrutar de todos esses benefícios da Mastercard Black, www.mastercardblack.com.br, hein? Você vai encontrar todas as informações da Mastercard Black neste site, tá certo? Um abraço, minha querida Miriam Santos. Ela é funcionária da sala VIP Mastercard Black, acompanhou a gente desde o início. Um abração, minha querida. O pessoal aí de Cândido Portinari, hein? Opa, um abraço para vocês também. O pessoal aí de Santa Catarina, vamos para Lages. Um grande abraço para vocês. O pessoal de São José, Floripa, um grande abraço para vocês também. O pessoal de Goiânia, ligados aqui no canal. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.